Soca folgado, Todd ou o NA, façam suas apostas. Meu ping é 150. Eu sou de um real? Sim, cara. Tem um disque que a galera tá montando screens, tá ligado? Porque, tipo, a solo queue tanto no BR, tanto no NA, meio que, tipo, o pessoal não tá nem aí mais, tá ligado? Então, o pessoal fica fazendo lobby fechado pra treinar pros qualifiers. Amo de som. Final antecipada. O Aziz recebe um sec. Cara, só água, hein, velho. Cavalo. É que eu... Não. Que isso, cara? Ah, eu tô sendo boicotado aqui. Que porra é essa, velho? Como é que eu vou fazer pra esse ataque com gota a gota BF, cara? Acabou. Acabou. A gente vai fazer liga. Excelente. Eu vou ter que fazer sorvete. Será que a gente reforja já? Acho que sim, né? Caixa 2 do Hisoka. O cara tem um olho, velho. Hisoka vai representar o Brasil enquanto eu vou reto oitavo. A gente vai ter que lançar a Lilia, cara. Não vai ter jeito. Não, não foi jogar fora meu algo, mentira. Já ia jogar full pro 3-2 aí. Ilha 2 no 3-2 e a gente tem um jogo. 4 no 2-1. Ah, se conseguir justificar teu level, eu também achei algo muito ruim até pra Lilia. A não ser que venha uma espátula cavalinha aqui. Daí dá pra jogar tipo de miragem. Uma espátula aqui dava jogo. Quase. Miragem é mais da guerra. Cara, mas o jeito que a gente foi boicotado aqui foi sacana. Ainda quem tá mais que eu. Isso. Não posso ganhar do Setsuko nem fudendo. Eu perdi minha luz streak aí, acabou. Eu perdi minha luz streak aí, acabou. Ele tá com vários de arco no banco. Não vai conseguir intar mais que isso. Podia ser ele, pra pelo menos a gente ter uma vantagem aqui, né? Caralho, ele prendeu o Vlad. Será que ele intar mais? Não ia. Não ia intar mais que eu, nem ferrando.
É Lily aqui. A gente tinha que dropar o que presta, velho. Não é o que veio aqui. De Safari, sorvete, BT. Aqui, né? Mas talvez eu acho outro, velho. Se aparecer antes camas adicional, eu acho outro. Vai dar pra ela. Mago de batalha, preparação. Mano, eu não posso fazer preparação, posso? Cara, seria muita loucura, não? Bom, foda. Só que a gente precisa de mais um. Mais uma Lilia. Aqui foi Ping Diff. Pegou. Entendi que eu tô preparando. Estamos preparando. Engra entra level 7 só. Não, não bugou não, é só visual. É só visual. O Hisoka folgado jogando. Pelo menos o Hisoka folgado vai representar bem o Brasil. Porque eu fui de ralo. Eu fui de ralo. Nossa, se tu fosse o Olaf 2 aí, acabou já. Ah, tá com uma preparação. Ah, não conta, né? Aquele round que ela ficou no banco. É foda. A gente já deu comebacks mais difíceis, chat. Relaxa. Relaxa. Não vai ser nem o comeback mais difícil. Em BTGS Ionica é melhor. Já demos comebacks muito mais difíceis. Encaixou, encaixou. Encaixou.
Eu vou hitar uma Hell 2 daqui a pouco, né? E um Brown 2 também. Preparação no Olaf. Tá. Tá vindo. Que vem. Ionic. Pô, vou ter que esperar pra fazer item. Não vou fazer tapete aqui, eu acho. Dá coisa, pelo menos, velho. Né? Apanhar demais com o gold que a gente tem. Eu aqui. Não, é sem mage. Ionic é muito core nessa comp, principalmente cara, o Setsuko tem um Olaf 3, cara. Por que eu não posso ter um Alilia 3? Pog ganhamos um round. Era contra o Histoca. É. Você tem a Hell 3? True. Meu Deus. Histoca pegou a Ionic. Acabou. Tá vindo. Ficando 10 de gold, eu acho. Ai, cara. Cara, dá. Ah, velho, que filha da. Ganhamos? Tamo giga. Calma, perdeu pro Lilia Player. Já tem uma Brambu, cara. BF não, bastão. Tapete, Zix. Dá pra ser isso aqui. Tá.
Me amassou quando eu era uma Lilia 2? Toma! Toma! Dá pra buscar. Dá pra buscar. Top 5 aqui tá pago, velho. Top 5 aqui tá pago. Nasceu, Tedizão. Beijo pra você e pra todos do chat do ovo. Tá, tá. Eu já tô safe. Eu já tô safe. Eu já mostrei que se não fosse o low roll, era top 1. Já tô safe. Bramble na real? É Dragon Claw na real. Bramble na real. A gente ganha descidas, velho. A gente não mata descidas nem fodendo. Matou. Ei! A real não solta, tá? A real não desgruda, tá? Tamo pegando fogo. Errei o tapete. Aí fodeu. Ah, suave. Boa noite, meu mano. Mostra pra esses caras quem são os BR. Tamo mostrando. Top 6 tá pago. Vitinho, valeu pelo segundo mês. Miguel, que valeu pelo quinto mês. Louiese, valeu pelo Prime. Tampinha, valeu pelo nono mês. É nóis, velho. Um beijo. Ercília, valeu pelo quarto mês. Kisuko, valeu pelo terceiro mês. É nóis, rapaziada. Tamo junto. Ai, imagina lembrar de preparação aqui. Ia ser insano. Um Rengar 2 a gente ganha o lobby. Rengar 2 a gente ganha o lobby. Nila 3? Agora é o seguinte, a gente tem que cair com o Soju agora. A gente tá amassando ele. A gente não vai cair com a Nila 3. A gente acabou de enfrentar esse cara, velho. Não é possível, pô. Tá. Ele vai tomar da Lilia. Aí.
Tem bardo diff. Toma. Bom. Boncado. Boncado. Ih, a Nila 3 perdeu. Dá pra ganhar o lobby, hein? Dá pra ganhar o lobby, hein? É só acertar o tapete aqui agora. Só que ele tem 0 de ping, né? Eu tenho 153, vamos ver. Porque tem trap e claw pra mover. Ele não vai mexer. Mexeu. Tá safe. Ainda dá. Ainda dá, Chelsea. A experiência da nação. Olha ela. Olha ela jogando. Olha ela jogando. Olha ela jogando. Toma. Ih. Ih. Ela quis muito, cara. É carinho 2, a gente ganhou o lobby. Tomei Zéfiro. É que não tem como desviar da Zéfiro também. Eu sei que ela volta braba. Ela volta nervosa. De Caim foi boa. Caralho, cara. NT, velho. NT, velho. NT, velho.